você viu, minha mãe, que nós estamos prontos para começar, meu Deus. Eu troquei, sabe por quê? Porque eu gosto de gritar e esse tá alto. Esse também tá alto. Tá uma belezura. Deixa vocês surdos hoje. Não é verdade? Mas boa noite, meu povo. Como que vocês estão, hein? Boa noite, boa noite. Boa noite. Aê. Eu sabia. Matheus é o mais empolgado. Matheus é o chefe. Você vai ganhar um prêmio, homem. Chefe da torcida, Matheus. 5 chopp. 5 chopp é dele. Olha lá, gente. Aí, ó. Empolgou mais. Pera aí. Vamos dizer uma boa noite. Quem gritar mais boa noite, o Matheus paga um chopp, viu? É, ele tá com 4 ali. Vamos lá. Boa noite. Matheus é só atendendo a galera. Você entendeu, né? Pois eles vão gritar dobrado. Né? É assim que é a vida. Pois é, Ricardo, nós estamos hoje dentro da Cervejaria Cerrado. Estamos transmitindo ao vivo, som e imagem, pela rádio XYZ. Aê, caramba! Esse evento todo será gravado, transmitido. Nós temos uma audiência nas quintas-feiras maravilhosa, viu, Ricardo? Pra todo o Brasil, minha querida. Pra todo o Brasil, vocês estarão ao vivo. O pessoal que tá aí atrás, não se preocupe, as câmeras estão pra cá, viu? Isso, então enquanto você tá aí atrás, a câmera tá pra frente, vocês podem beber, perder a dignidade, tudo que a gente mais precisa numa festa, não é verdade? É isso aí, Ricardo. Então vai ser um evento muito maravilhoso e nós contamos hoje pessoas muito talentosas e especiais. Mas antes disso, posso fazer um negócio? Pode. Posso fazer um negócio? Pode. Eu quero apresentar. Eu vou fazer o quê? Pedir pra parar e... apresentar essa banda. Meu Deus do céu, essa banda tá linda, quem não linda, conhece, cara. Hoje nós temos muitos músicos, que delícia, artistas, de banda. E esses músicos são realmente especiais, sensacionais. Quem estiver precisando contratar aí, gente, ó, não tem melhores, viu? Em Goiás, em Goiânia. É uma delícia. Olá, Ricardo. Vamos lá, deixa eu começar aqui o negócio. Começa. Eu vou começar dessa banda de cá aqui. Não, eu vou começar da banda do MEI. Não, começa de qualquer lado, mas começa. Eu vou começar da banda do MEI. Começa deixa eu ver, quem que nós temos aqui no MEI? Ninguém conhece. Cara, todo mundo conhece, você tá sempre do meu lado? Você é um cara famoso, dono de bar, festeiro, você é o cara. Apresenta pra galera. Nairon Borges. Nairon Borges. Nairon na batera. Nairon, tem alguma coisa que se faz na batera, tipo assim, pra... Fala, cheguei. Cheguei? Faz aí um toco, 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 toco. Aê, maravilhoso, é isso que a gente precisa. Ele faz mais que isso, viu, gente? Hoje ele tá tímido. É isso que a gente precisa, né? E aí no baixo, Ricardo? Aqui no baixo nós temos um cara que ele tem um penteado maravilhoso. Ele tem um olhar de gato. Sedução. Ele é apaixonante. Se apresente, meu rei. Zezinho do violão fazendo baixo. Gente, Zezinho do violão. Aê, Zezinho. Pode procurar lá nas redes sociais. Zezinho do violão no baixo, tá certo? Do violão e do baixo. Isso foi legal, foi legal. Apresente nossos amigos aí, minha mãe. Sim, aqui nós temos quem? Nada mais, nada menos no violão. Ele toca tudo, gente. Violão, viola, tem corda, ele tá tocando. Ele sabe apresenta? Tocar uma, verdade. Alan Vinhal. E o Alan canta também, viu? Depois vai cantar pra nós. Então vai, Alan, faz aí o seu charme. Faz de conta que você tá ali, debaixo... Vocês são tímidos, né? É timidez. Alan, para com isso. Olha aqui, o Alan toca demais, ele está tímido. Imagina ele sem estar tímido. É, sedução, imagina. Eu já imagino eu no violão, porque você sabe. O meu grande sonho é aprender a tocar violão, porque... Ricardo, você não toca nada. Por enquanto, nada. Não. É, só os corações. Eu ia falar, sigam o Ricardo. Mesmo. Eu estou querendo casar o Ricardo, pedindo pra ele ir embora de casa, que já tá velho. Então, minha quem tá quiser mandar currículo, @ Ricardo Melo. Ricardo Melo falando. Deixa eu falar com o sanfoneiro. Sanfoneiro, então vai. Você não vai me decepcionar, né? Você vai fazer aquele nosso toque que você faz. Faz, de faz, abertura, faz, faz. Vai. Vai, vai. Segura. E hoje vai ser bom, e vai ser bom. Ô, trembão, é Goiás.
esse animado, esse animado, esse animado. Rapaz, pessoal, você não me decepciona. Então, nós estamos hoje, contamos com cantores maravilhosos. Exatamente, agora nós vamos chamar aqui uns cantores todos para cima do palco. Não, peraí, deixa eu Nós temos hoje Leon e Leandro, cadê os maravilhosos? Eles estão ali, ó. Estão ali já no gatinho para começar. Gente, a gente ouviu eles Inclusive, cantam, adorei esse penteado. Cantam demais. Cantam demais, os meninos, vocês vão ver. É de um careca que resplandece. Adorei. Nós temos hoje, Ricardo, Gabriela Alexa. Olha, Gabriela Alexa. Gente, vocês vão adorar. Ela é maravilhosa. E temos quem? Nada mais, nada menos que o Matheus Gato, quer dizer, Matheus Comeceto. Comeceto. Matheus, que história é Matheus. Que história é essa de você seduzir as pessoas? Ele é muito... canta bem, ele é demais. E é gato, viu, gente? Deixa eu ver, quem acha que o Matheus é gato? Quem é, levanta a mão. Abaixa a mão aí, seu doido. Para com isso. Você Ei. Não, não pode. Matheus não quer. Pô, cara. Rapaz, a mão dele chega vibrou aqui. É. Nossa. Chega que a mão vibrou. Coçou, não foi verdade? Resistam, resistam. Ainda bem que eu sou a noite você. Está apenas começando. Então vamos lá, Ricardo. Quem vai começar hoje? A dupla mais bem penteada desse Brasil. É, menino. Charmosos, venham pra cá, menino. Venham, seus lindos. Leon e Leandro. Vem, Leão. Vem, Leão. Leandro. Vem, Leão. Venha. Suba com tudo. Aê, olha, rapaz. Olha, gente, vai ter som do bolo. Olha só. Que maravilha. É os piquinhos de Goiás. Os piquezinhos de Goiás. Como vocês estão? Tudo bom? Deixa eu... pega o meu microfone ali. Quem que é o Leão e quem que é o Leandro? O Leão é eu. Quem? Leão. Vocês são gêmeos? São irmãos? Não são nada. Eu sabia que tinha alguma coisa. Você conhece... Tá bem, agora. Você conhece esse rapaz aqui? Eu conheço ele em algum lugar. É. E como vocês estão, Leon e Leandro? Bem, graças a Deus. Obrigado pelo convite, viu? Rapaz, eu vi vocês tocando aqui o Nova York. Foi bom demais. Você sabia que eu tô treinando. Eu tô treinando pra cantar essa música. Sim, hoje não dá. Não tem algum bom mistério, ainda. Ó. O que tá acontecendo, pai? Ah, Ricardo, nós temos hoje Daia Brasil aqui, ó. Daia maravilhosa. Daia, posso te chamar pra cantar uma depois pra nós? A Daia. Olha, a Daia é animada, ela já tá bebendo desde as 6 horas. Essa é das minhas! Isso aí. Essa é das minhas. Nós temos muita gente boa hoje. Não é verdade? Então bora lá? Vamos fazer um negócio. Qual que vocês vão cantar assim de inicinho pra dar aquela rebatida? Aquela abertura. O povo animar pra encher a cara, beber. Que é o que a gente precisa. Pode ser. É quem? Duas vezes você. Duas vezes você. Então vamos lá. Nossa gratidão. Essa regaça, hein? Então... Viu, Ricardo? Ricardo Melo. Quem? Apresentando vocês a Ricardo Melo. Beijo. Agradecer aos nossos ouvintes que já estão todos ali entrando para assistir hoje. Agradecer a todos os presentes aqui neste evento que é beneficente em prol do Instituto Márcia Melo. Exatamente. Lindo. Já então a gente isso, vai falar gente, mais sobre vamos isso. Vamos lá? Vai ser quem? É Nova York? É duas vezes você. Duas vezes Nova York, tá certo? Aí. Vamos lá. Tive um sonho. Oh,
Fala como se encontra esses meninos, que eu já comecei a receber pedidos aqui, o telefone, querem o celular dos meninos, como é que faz? É mesmo, deixa eu te falar, se eu quiser contratar um show, se eu quiser lhe mandar um dinheiro... Opa, dinheiro é bom, faz uma, um pix. Uma calcinha, faz como um que pix. Faz? Fala o contato aí, Lão, qual que é? 629-8270-7290. Facinho, isso aí. Ou pelo direct também, arroba... Qual que é arroba? O Instagram, Leão e Leandro Oficial. Pode mandar lá. Leão e Leandro Oficial. Eita, rapaz, adorei. Então, o que mais os meninos vão cantar de bom? Tem aquela... Como que é o negócio? Toca os corações. Hoje o pessoal tá tudo apaixonado aqui. Aquela que eu te pedi, Matheus aqui sempre. Arrasando os corações. Esqueci. Ó. Oh. Que é isso aí? Largada as traças. Quem tá largada as traças? Isso aí é pô. Matheus, cadê o Matheus? Sumiu. Matheus sumiu. Chega. Tá aí. Oi, Matheus, você chega os restos. Matheus, você para de seduzir as pessoas, Matheus. Aí, fica todo mundo largado as você traças. Você se controle, Matheus. Então, bora lá, então, gente. Controle agora. Olha tá aí, certo. Tá animado. Então, equilibrar. Bora então, homem. Toca aquela palavra. Vamos lá, segura aí. Largado as traças. Subiu alto, aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando o botão de arrastar o chifre no asfalto. Vou tentando te esquecer, mas meu coração não entende. E mudo fechando este bar, afogando a saudade com querosene. Provejando esse bar, passando as garrafas. Solidão em companheira desse se apaga. Enquanto seu normal, eu tô largado as traças. Onde sentimento que nunca se acaba. Beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão em companheira desse se apaga. Enquanto seu normal, eu tô largado as traças. Onde sentimento que nunca se acaba. A falta de você, bebida, não ameniza.
apaga fogo com gasolina. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. E tô começando esse bar, afogando a saudade porque eu sei. Tô beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão e companheira nesse escafaga. Me cansou mal, tô largado as graças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Tô beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão e companheira nesse escafaga. Enquanto eu não volto, tô largado as graças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Tô tentando ser bebida tão amenizar. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Gente, fala a verdade. Sofrência. Que delícia! A gente, rapaz, tá apaixonado, eu gosto, aqui hoje. Eu gosto particularmente de uma sofrência por vários motivos. Primeiro, porque todo mundo se identifica, todo mundo já passou por um chifre. Na verdade, vamos perguntar aqui agora pra você. Ao vivo aqui, não. Ao vivo. Você já levou algum chifre? Não. Você tá falando com a pessoa errada, hein? Que eu não levei chifre, não. Olha aí, ó. Só num tanto bom pra fazer umas modas boas pro povo ouvir, não, gente? Gente, olha a voz da mulher, olha a voz, olha a voz dela. Você sabe que chifre é igual um consórcio, né? Como que funciona? Porque elas podem ser contempladas. Pois é. Pois na verdade, eu tô me preparando, desde que eu decidi. Quem desde não, que eu decidi, né? Meu amigo. Quem não? Porque eu falei assim, olha, eu vou virar cantor, sabe? Aí eu peguei e falei assim, mas como serei cantor eu, sem levar no mínimo um chifre? Não tem como. É verdade? Quantos chifres já levou já? Então, Ricardo, você já está chamando os meninos de chifrudo, Ricardo? Você tá passando o quê? Que os meninos chifrudo, não é? Não, é porque é natural. Quem nunca levou um chifre de chifre na pedra? Né? Quem nunca? Você é baixa mão. Você nunca levou nenhum chifre? Não pode mentir. O Matheus não, né, Matheus? Matheus! Matheus, você é causa de muitos chifres, Matheus. Para! Você para disso, Matheus? Não, menino. O Matheus tá comprometido hoje, né, Matheus? Você veio com a namorada, Matheus? Cadê a namorada? Oi, namorada do Matheus, linda! Maravilhosa, viu? A gente veio. Agora você exclui o que a gente falou aqui agora, tá? Ela é a razão da fidelidade do Matheus. Raleo! Casal lindo, parabéns. Tá então, certo. Ricardo, vamos mais aí pros apaixonados? Vamos fazer o seguinte, eu vou soltar aqui, eu quero ver se vocês vão duas de uma vez. Peon e Leandro arrasando. Tem alguma de amor aí, bruta? Amor correspondido? Tem chifre. Como que funciona essa? É, senta essa. Caso definido, pode ser? Pô, aí você solta uma de chifre, uma sem chifre. Fechou. Gostei. Caso indefinido. Caso indefinido, essa é boa, hein? Essa é boa. Olha, gente, se alguém quiser dançar, o Cerrado, ele é aberto. Não se aglomerem, cada um com o seu aglomerado. Pode dançar, pode levantar. E também pode beijar na boca só no aglomerado.
beijar a boca vizinha da outra mesa. Pode beijar a boca de quem já tá conhecido, tá só certo? Só a boca pessoal. De quem você já sabe que tem um teste negativo. De quem não tem sapinho nem bicheira. Aí então, gente, e também podem fazer pedidos de música, viu? Tô pode só pedir. Esperando. Pode só pedir, esperando. Eu sei que você quer pedir música. Pode pedir, pode pedir. Fala, senta pro resto. Vamos lá. Será que alguém explica nossa relação? Um caso indefinido, mas rola paixão. Adore se ferir, mexe demais comigo, mas não te tem em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido, nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar de filhos, passar a vida inteira juntos. Pra vida inteira. Essa é a mochila, né, matando, hein? Que o Ricardo pediu. We'll be right back.
risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser um médio pra curar o seu tédio, onde os seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força, onde você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone voltar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força, onde você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Obrigado. Ei! Foi essa, Ricardo? Aê! Aê! Meu Deus, que emoção! Sabe, sempre que eu escuto o telefone mudo, eu acho que é a evolução de um relacionamento. Primeiro ele inicia, tá todo mundo se amando, aquele negócio doido, fogo na roupa. Aí passa depois pro telefone mudo, é onde você perde sua dignidade. É maravilhoso, eu adoro esse movimento, esse negócio do relacionamento. Deixa eu perguntar, tem alguém aqui que tá fazendo aniversário hoje? Ninguém? Não acredito. Fez esse mês? Esse mês? Quem, você? Alguém apontou ali pra trás. Olha, daqui a pouquinho eu vou chamar você pra o quê? Dançar até o chão nesse palco. É, eu sei. Dia, que você fez aniversário que dia? Foi nesse mês? 25? Vai dançar aqui nesse chãozinho aqui nosso. Matheus, você faz aniversário que mês? Esse mês? Então vai perder a dignidade comigo aqui também. Então tá certo, ó. Já eu vou chamar vocês. Já se prepara que quem fizer melhor... Aí, ó. Vamos cantar parabéns pra você então. Tá certo? Ó que alegria. Quem? Quem que tá de oncinha aqui? Moça de oncinha, cadê você? Sedutora, onde está? É seu aniversário hoje, moça? É nesse mês? Então você vai vir aqui também. Depois você me fala seu nome, que identificaram você como de oncinha. Maravilhosa. Só quem pode veste oncinha. Que é linda, maravilhosa. Tá certo? O que nós vamos cantar aqui agora? Amor de Primavera. Quem? Amor de Primavera. Amor de Prima. Amor de Prima. O que, que é isso? Amor de Primavera. Ah! E bora então? Vai. Toca uma pra mim. Mas de jeito nenhum. Vai. É a música, seus dois. Vamos lá. Amor de primavera, primavera.
mundo. Mundão vai ser porteiro. Eu quero aprender como que faz esse Deixa eu lá, trouxeram umas águas pros meus músicos aqui maravilhosos? Trouxeram. Rapaz do céu. Ei, som. Ó. Oh. Que mistério é esse? A voz do além. É a voz misteriosa que testa o som. Ei, som, alô? Alisson. Alô, Alisson. Alô, Alisson. Tá certo. Olha só, gente, vamos fazer o seguinte. Porque nós vamos ter uma série de coisas acontecendo aqui. Vai ser um mistério. Isso. Mas antes disso, agora a gente já cantou. Oi. Ó. Sabe que voz é essa? Você sabe que voz é essa? É o mistério do cantor. Qual que vai ser? Qual que vai ser? Minha notificação preferida. Minha noite, como que é? Já sou eu, mas hoje... Ginão da Mar. Eu sei, conheço ela. Eu que compus. Não, foi eu não, foi ela. Senta o porrete aí pra nós, tá certo? Thank you.
bolso é muito gostoso. O jeito que seu pai é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero. Cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Você me deu. Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E vi um pedaço de você em mim. E hoje eu quero te ver pra me entregar. Como eu quero de novo ver seu muito gostoso. O jeito que seu pai é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero. Cheiro de amor que me chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Como eu quero. De novo beijo muito gostoso. O jeito que seu pai é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero. Cheiro de amor que vem chegando, fazendo o seu corpo só pra mim. Essa aqui é pra acabar. Depois que você foi embora, a solidão entrou numa porta. Não me deixa mais. Eu já saí, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho para. Até você está sem graça, não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu faço pra você voltar? Vida vazia, saudade soa. Dia nublado, o vento gelado, noite sem lua. Vida vazia, de sentimentos. Noite sem sono, no abandono. Até meu sorriso tá sem graça, não é nada que nos faz essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que eu faço pra você voltar? Minha vida, vida vazia, saudade soa. Dia nublado, o vento gelado, noite sem lua. Vida vazia, de sentimento.
dois. Noite sem sono, no abandono, eu aguento. Vida vazia. Vida vazia de sentimentos. Noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Valeu! Obrigado! Segura, peão! Isso aí! Meninos, vocês estão de parabéns. É porque minha voz é mais negociada. Muito bom. Você tá mesmo também? Obrigado. Claro, né? Você já tá bêbado, Matheus. Matheus não vale. Matheus. Matheus gato. Tá não, tá. Quer maravilhoso. Dizer, não é gato. Cara que até se ele escorregar e cair de cara no chão, continua bonito esse menino. Ei, Matheus alegrando a mulherada. Brincadeira, gente. Meu povo, brincadeira. Bom, os meninos também agora vão descansar um pouco, vão beber um pouquinho também, que eles merecem. Vocês bebem? Vocês sabem que aqui tem dobradinha, viu? Dobradinha de tudo. É, aqui a coisa tá boa hoje, viu? Então, pessoal muito animado. E hoje vamos pedir então que os meninos... Alexa, maravilhosa! Vamos fazer o seguinte agora! Vem, Alexa, pra cá! Alexa, vamos trocar! Vem pra cá! Meus reis! Enquanto esses vocês meninos... Vocês vão ali rapidinho, já vocês voltam! Já eles voltam, viu, gente? O pessoal vai voltar! Palmas então, pra eles! Palmas pra eles! Obrigado, valeu! Gente, vocês ainda não mandaram pedido de música. Vocês só estão bêbados o suficiente quando mandam os pedidos. E não chegou ainda. Bem, pessoal, aproveitando essa troca, nós vamos falar agora, Ricardo. Nós vamos falar, vamos apresentar a Alexa daqui a pouquinho. Ela vai se ajeitando aí, viu, Alex? Fique aqui do meu ladinho. Deixa a Alexa se acertar com os músicos. Fala com os músicos. E aí vamos falar, Ricardo, da doutora Axa Caroline. Peraí, só um minutinho. Meu povo do céu, você segura o bonde aí agora que o negócio é importante. Meu Deus, pararam mesmo, hein? Olhou, hein? Nossa, a gritaria hein? Dessa, você aí, cara. Viu, né? Mas olha só, gente, que coisa emocionante. Porque se você precisa comprar alguma coisa, se você precisa contratar algum serviço, ó, tô parecendo pastor, hein? Se você precisa ser curado. Olha só, se você precisa contratar algum serviço, você vai contratar de alguém que é indicado. Alguém Sim. que você sabe, meu querido. E nós vamos falar hoje, Ricardo, da doutora Axa. Olha o nome. O nome é difícil, mas é bom de guardar. Doutora Axa, ela é uma... Ela trabalha com estética. Ela bota lente de contato nos dentes. Ela arruma tudo. Ela faz estética facial. Ela é uma das nossas patrocinadoras deste evento maravilhoso. Negócio é o seguinte, gente, se você precisa de um dente bonito, se você precisa de um tratamento humanizado, de alguém que vai fazer você ser sedutor na boca, procure a doutora Axa. A boca é importante aí na sedução, hein? A boca é importantíssima, na verdade. E como vai nossa linda Alexa, tá ali se preparando, gente. Alexa, você tá preparada, mulher? Pessoal, nós estamos aqui esse? Com... Pode ser esse aqui. Gabriela Alexa. Poderosa. Tá ok. Vão gostar. Deixa eu ver esse daqui um pouquinho. Tá melhor esse daqui pra minha voz. Tá melhor. Esse aí fica com... Segura esse que não presta, tá? Pode ficar com ele. Deus te abençoe, minha filha. Não, Deus te abençoe, vai. Não, brincadeira. Ah, de paz. Então vamos, gente, então. Só pra gente continuar, vamos seguindo aqui. Enquanto ela se ajeita ali. Além da doutora Axa. Nós temos mais patrocínio. Nairon, olha só que poder isso daqui. Você tem cara de empresário. E você tem cara de milionário. E tá cheio de cara de empresário. E você tem cara de quem é muito rica, você. É. Tem cara de quem é da moda.
Então, mas aquela ali de trás é que paga a conta aí. Ela chegou cedo quem ali, que ó. Quem que paga a conta ali? Tá ali escondidinha ali, ó. E você tem cara de poderosa também. Todo mundo movimentando milhões, que eu sei, não é verdade? Pessoal rico. Muito dinheiro. É aquela pessoa que tem uma lancha, a lancha maior que a do Neymar, aquele tem. Aquele eu tem sei a que lancha. Tem. Esse daqui comanda Goiás. Comanda, é o dono dos boi. Mas olha só. Dos boi do Goiás. Esse daqui é dono de boi que eu conheço, ele fez um churrasco lá. Esse daqui é um cara que ele fez festa com o Neymar. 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 Quem é Neymar? É o meu vizinho lá, que eu sei. Mas olha só, o negócio é o seguinte, se você tem dinheiro ou quer ter dinheiro, você precisa de um serviço de qualidade na sua contabilidade. Imagina seus milhões entrando e você gastando tudo de imposto. Tudo de imposto. Porque você não declarou certinho. Vem o leão, abocanha tudo. Vem lá o leão e senta o ferro em você. E nós temos a solução. Nós temos Dinastia Contábil. Dinastia Contábil. Eles têm um grupo, mas é um grupo contábil que resolve todos os problemas para vocês. Tudo. Não é só um contador, não, meu querido. É um escritório inteiro. É um negócio que você entra lá e fala assim: o que é isso? Pessoal, o que eu faço Muita com gente. Isso aqui? Eu não estou conseguindo resolver, estou gastando demais. Ele vai olhar tudo para vocês, viu, gente? Pode ir. E abre sua empresa em 24 horas, viu? Nas redes sociais, Dinastia Contábil, também patrocinador hoje aqui dos nossos eventos, viu? Ó, vamos fazer o seguinte, Rádio XYZ, estamos com uma audiência maravilhosa, viu? Você já entrou aqui com uma audiência altíssima. Muito obrigada aos nossos ouvintes e estão nos vendo também. É, lindo, maravilhoso. Alexa! Bora lá, sim. Alexa. Que nome, hein? Você viu? Poderoso. Deixa eu falar, o que as pessoas aqui agora podem esperar de você? Muita dança, né? Fogo. Vamos dançar. Vamos dançar, fogo vamos no dançar. Parquinho. Fogo no parquinho, fogo no feno. Tá, fogo você vai fazer esse fogo no feno. Chorar. Tá, tem que chorar de paixão. Vai ter de tudo um pouco. Vai ter sofrência. Vai ter pra ficar feliz. Pra quem tiver vai ter chorando aí pela ex. Vamos Sim. fazer uma votação? Quem aqui gosta de sofrência? Quem gostar de sofrência, vá. Aí. Matheus, você gosta de sofrência. Não, que você faz a mulherada sofrer, Matheus. É por isso que ele gosta. Por isso que ele Quem gosta. Aqui gosta de modão, daqueles raiz mesmo? E aí. Vocês querem mais modão, quer mais sofrência? Pode pedir, Quem gente. Quem gosta aí agora de Gustavinho Lima? Sem Também vai ter. Faça seus pedidos e me manda aqui. Manda aqui que nós que vamos aí atender. Eu passo pra vocês a minha conta Pix, tá? Tião Carreiro, temos um pedido. 100 reais aí de Tião o pedido hoje. Sério? Para promoção ainda, promoção. É isso? Eu não vou pedir mais nada. Eu não vou mais pedir. Então tá é isso aí. Vamos de Alexa, Ricardo. Vamos começar? Depois a gente conversa mais um pouquinho. Alexa, simbora? Poderosa. Alguém viu a Letícia perdida aí? Fala que eu tô aqui hoje. Olha porque você foi me iludir. Falando que ia voltar. Eu me deixou aqui sozinha. Comprei um ação braço pra gente tomar. Eu tô te esperando aqui no bar. Marcou 7 horas, já são quase 11. Pensa que eu não vi você passar. Na moto amarela, tatuagem eu conheci de longe. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você com a polícia. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Olha porque você foi me iludir. Fala que ia voltar. Me deixou aqui sozinha. Comprei um ação braço pra gente tomar. Eu tô te esperando aqui no bar. Marcou 7 horas, já são quase 11. Pensa que eu não vi você passar. Na moto amarela, tatuagem eu conheci de longe. Letícia,
Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia? Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia? Letícia, isso é Gabriela Alex ao vivo. Muito prazer cantar pra vocês, gente. Simba! Chama, bebê! Chama! Boa noite, gente! Chama! Obrigada! Simbora! Você viu? A outra também é boa, né? Da facada. Tem, facada, vamos fazer ela também hoje. A facada é boa. Vamos fazer. A Rita, a Rita da facada. Matheus, você já teve uma mulher assim, Matheus? Olha aí, Matheus. Sério mesmo que você nunca teve? Matheus quase que tá perdendo, meu amigo. O Matheus quase que é um rito. A primeira facada você nunca esquece. Não é? Oi, vamos te... O que vocês querem agora? O que é modão? Quem que pediu aí? Tinha um carreiro, teve um pedido. Você tem Tinoco? Mas o povo tá gritando, Rita, Rita. Não, Rita, essas Rita. É antiga, né? Essas a gente deixa pros mais experientes. Você tem aquele... Gente, os mais experientes se preparem pra cantar Tinha um Carreiro. Você tem Boi Bandido? Não. Boi Soberano? Não. Não tem boi nenhum. Tem boi. O boi é do nosso amigo. Divina pra mulher. Essa não, tem outra do Gustavo que a gente vai fazer hoje também. Gustavo, tem Gustavinho? Eu gosto tem, de Gustavo. Tem, vai, Gustavinho. Vai, Ricardo, faz o Chora Bebê. Chora Bebê. Chora Bebê. Solo não, tá, não tá legal esse Chora Bebê, tem que ser mais... Não sai, sai, cara. Saiu. Quem que é bom? O Matheus é bom do Chora Bebê, né, Matheus? Depois vai fazer... Ah, ele vai fazer o Chora Bebê aqui. Esse bebê é meu Deus. Você assustou o bebê. Do jeito que ele tá, aí, ele vai dançar até na boquinha da garrafa aqui hoje, viu? Já preparei o celular, a câmera já pra filmar. Então, vai ser o mico do ano. Ricardo. Tá bom, Matheus? Bora te jogar nos grupos. Tem pedido de música aí? Vamos mandar aqui pra nós. Se não vai fazer, o Matheus faz. Então bora lá. Essa cara que você gosta. Vamos puxar, vamos puxar, vamos puxar. Vamos embora. Chama, bebê. Chora, bebê. Então vamos cantar essa aqui, hein? Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Isso é Gabriela Alexa, deixa. Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lelelele, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Isso é Gabriela Alexa. Cervejaria Cerrado.
cenoura. Vamos lá. Gabriel. Diga. Deixa eu te perguntar. Pergunte. Eu vou perguntar aqui pra um cara que ele entende muito de relacionamentos. Tá certo? Já teve vários, vários. Nairon! Nairon! Você que já teve muitos relacionamentos, casou muitas vezes, você voltaria com a Rita mesmo depois da facada? Não, volto não. Gênio. Por que não? Mas você voltaria, não voltaria? Ah, toda hora. Isso aí. Até porque é bom, sabe? Eu fico imaginando Rita. Rita, porque ela era alcoólatra, Rita era fumante e Rita era agressiva. Será esse o segredo do amor? Talvez. Talvez isso que nós buscamos numa mulher, não é verdade? Talvez seja. E olha só, Alex, vamos mais uma. Vamos de hora? Vamos. Gustavinho? Ai, meu Deus! Gustavinho, meu povo! Gustavinho Lima, é ele? Pode puxar? Você é ele? Puxa ela? Parece! Pode? Então esse, ó! Parece realmente! Comigo era só muvuca, com ele é só camarote, o meu cartão só dava recusado, todo homem é ilimitado, só anda de carrão no ano, o meu é de 2004, como é que eu vou bater de frente com esse desgramado? Ele pode te dar tudo, o mundo inteiro aos seus pés. Quem diz que você quer? Quem diz que você quer? Prefere tá comigo, andando de golzinho, comendo espetinho, eu tenho meu valor. Prefere os meus carinhos, eu não preciso comprar seu amor. Prefere tá comigo, andando de golzinho, comendo espetinho, eu tenho meu valor. Prefere os meus carinhos, eu não preciso comprar seu amor. Ele pode te dar tudo, o mundo inteiro aos seus pés. Quem diz que você quer? Quem diz que você quer? Prefere tá comigo, andando de golzinho, comendo espetinho, eu tenho meu valor. Prefere os meus carinhos, eu não preciso comprar seu amor. Prefere tá comigo, seu amor. Essa é boa. Matheus, deixa eu te perguntar. Você tem seu valor, né? Mas deixa eu perguntar pra mulherada aqui agora. Qual que seria melhor? Porque o Gustavo Lima me deu esperança de casar, sabe? Com essa música. Mas deixa eu falar. O que que seria melhor? Um golzinho, o Zé da esquina ou o véio da lancha? O véio da lancha, qual que seria melhor? Hã? O velho da lancha, eu acho que seria interessante. Deixa eu perguntar, Alex, o que você acha? Eita, o que você vai perguntar? Toma cuidado. Vai, vamos ver. É o cara, o velho da lancha, é aquele cara que tem uma lanchona poderosa, aquele cartão ali, black, ilimitado, sabe? É esse mesmo. Deixa eu te perguntar, essa música condiz com a realidade? Às vezes sim, às vezes não. Depende da pessoa, né? É.
Depende. Matheus, você trocaria um cartão ilimitado por um cartão sem fundo? Aí, ó. Deixa eu perguntar. Isso, né? Não. É. Isso é bem, como se diz, é muito da pessoa. É. Né? Não, mas eu sou alegre com essa música, sabe por quê? Ela me fez ter esperança em casar, né? Porque o povo tá ficando rico, então se a gente tem um pouquinho menos, né? Você não acha? Pois é. Eu gostei. Gustavinho ainda canta ela, né? O cara prefere estar comigo do que o espetinho. O cara anda de... Não é? Poxa, é. Land Rover. Pensa você chegar na morena e falar assim, meu amor, você pode andar de Porsche, mas vem aqui no meu Fusquinha. É. Aê, delícia. Meu Fusca tem embreagem dura. Tá certo. Deixa eu perguntar aqui. Você é o velho da lancha ou você é o novinho do Gol? Esse aí é o velho do iate. É o Zé da Recaída. É iate. É o Zé da Recaída, né? Esse é do iate. Tá certo, bebê. Bora. Bora de moda? Ó, inclusive, sabe o que eu pensei? O que você acha? Você me apresentou seu amigo aqui agora. Apresentei, é o Johnny. O que você acha? Johnny Rodrigues. Você canta umas na duas. Noite também. Você cantar umas duas e depois ele subir aqui pra cantar uma com você. Na hora. Você sobe? Você tem coragem? Normal. Então tá. Mas vai aí. Pensando na moda aí pra nós dois cantar então. Essa moda tá fresquinha, viu? Deixar a porta aberta para o nosso encontro. Meia-noite tô aí em ponto. Daquele jeito que a gente sonhava. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando. E você sabe ficar disfarçando. O seu marido não voltar. E eu sei, você tava carente, já me falou. Mas a verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sente saudade, se sente carente, vai lembrar da gente, me chama que eu vou. Eu parei a música, mas a gente vai fazer outra. O tom ficou muito baixo, então vamos fazer outra, muito baixo. Aí ele faz o sustenido menor. Se você quiser colocar o capotraste, aí você pode colocar ele e fazer os mesmos acordes na segunda casa. Ficou muito baixo, eu não consigo. Não tô me ouvindo o retorno. Sim. Aí, agora ficou melhor. Então vamos fazer ela de novo. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. Meia-noite tô aí em ponto. Daquele jeito que a gente sonhava. Eu sei, você tava carente e já me falou. Mas a verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sente saudade, se sente carente, vai lembrar da gente e chama que eu vou. No sofá da sala, na rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor. Oh.
deixar a porta aberta para o nosso encontro. E meia-noite tô aí em ponto, daquele jeito que a gente sonhava. Eu sei, você tava carente e já me falou, mas a verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sente saudade, se sente carente, vai lembrar da gente e chama que eu vou. E no sofá da sala, ele amada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sente saudade, se sente carente, vai lembrar da gente, me chama que eu vou. Na rede amada, dentro do banheiro, debaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. Essa é show. Ok, a próxima. Essa é original. Simbora de música de moda, de moda, de moda. Chama, meninos, que é sucesso. Eita, Marilinha! Essa é doida. Tá errado. Hoje deveria ser feriado. O comércio era pra tá fechado. O sol não devia ter saído, porque todo mundo tá sorrindo enquanto a gente tá se despedindo. Se soubesse o que eu tô sentindo, era paralisação geral. Enquanto a gente tava junto era bonito demais. Seus amigos elogiam a torcida dos seus pais. Agora você vai embora, quem fica é quem sempre chora. Depre, culto absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Foi traumático. Culto absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Solidão, pós término traumático. Ai, bebê. Quando a gente tava junto era bonito demais. Seus amigos elogiam a torcida dos seus pais. Agora você vai embora, quem fica é quem sempre chora. Bebê, tudo absoluto, sem beber, sem comer. Minha doença é grave, eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Foi traumático. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Foi traumático. Bebê, culto absoluto, sem beber, sem comer. Eu sinto falta de você. É um sofrimento raro, preciso de atestado. Solidão, pós-término traumático. Eita moda! Qualquer cheiro de shampoo? Pode ser? Pode soltar essa. Pode puxar? Eu puxar então? Vamos lá? Então, ó.
quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, cheio de mentiras, te negando meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Essa é doída, essa é o hino. É o murro no peito. Essa é o caboclo. Dá até vontade de tomar uma. Chama! Deus me livre. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. E eu errei a letra. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. E na verdade é que eu sou louca por você. Olha a letra. E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, e negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim.
da gente. Ah, ô, Brasil! É de cair. É de cair o. É de cair, brau, brau, é de cair brau, no chão. Brau. É do chifre bater nas portas, assim, você sair. Esse é o murro no peito do caboclo. Se o caboclo estiver apaixonado, chora. Eu chorei. Ah. Lembrei da, lembrei do amor que eu nem tive. Pronto pra amar novamente. Vamos, vamos amar. Olha só. E tem. Quase me caguei aqui todinho agora, depois dessa. Mas deixa eu falar. Deixa eu falar, mulher. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer um negócio aqui, um bem bolado. Eu vou pedir que você descanse só um pouquinho ali pra dar aquela negociada nas cordas vocais com uma cachaçinha. Pode ser. Pode ser? E aí já já eu vou te fazer um retorno aqui de cima. Pode ser. Pode ser? Vai ser top. Porque você tem que cantar com ele, tem que cantar com ele, tem que cantar com ele, tem que cantar com ele. Então, tá pronto, fechou? É, e fazer um, depois o Matheus também. Eu e o Matheus vai cantar uma música que nós me composição minha e do Matheus. Sério? Vocês fizeram isso? Meu Deus. Matheus. Que maravilha. Só. Então, olha só. Tá então, vamos tudo. Fazer isso então? Então, vamos. Fechou, então. Então, vamos. Eu sempre gosto de fazer isso, porque eu sempre vejo os cantores chegando no clipe, no palco. Eita! Eu acho isso maravilhoso. Acho maravilhoso. Tá certo então? Tá já certo. Já você volta? Volto. Fechou então, minha linda. Ah, deixa eu lá. Olha só, fechou, gente. Então. Eu vou falar nesse daqui que tá mais alto. Vocês que se virem com a minha voz. Olha só, gente. Só pra gente fazer um negócio aqui interessante. Presta aqui pra mim. Olha só, gente. Rapidinho aquela passagem marota gostosa. Negócio é o seguinte, você quer ser modelo? Modelo, né, Matheus? Você que é modelo aí? Matheus, pode aí, mudar hein? De carreira. Quiser mudar de carreira, nós se, temos aqui. Se quiser ser um modelo, Matheus, vai lá na Puig Models, tá certo? Agência e Escola de Modelos. É e nosso a patrocinador. Nossa patrocinador e parceiro. Patrocinador da Rádio XYZ. Audiência topíssima. E você que quer cantar bem, quer ter uma voz angelical, que eu sei que você quer ter, olha só, busque a Sul Cross. É, gente, todo vocal. Mundo conhece a Sul. Todo mundo conhece. Todo mundo conhece Suelen, Sul Cross. O estúdio Sul Cross prepara os cantores, músicos, todo mundo quer cantar, procure Sul Cross. E você que é loira? Quem é loira aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver você, as loiras. Tem muita loira aqui. Você noite. Que é loira. Você quem quer loira, ficar loira também? Loiras. Quem é loira aqui que é o melhor tratamento, quer ficar com um loiro reluzente, a coisa mais linda desse mundo, vai procurar o Mademoiselle Salon que tá aqui. Guilherme. Mas pode me procurar que Hair eu também Stylist. Digo, tá certo? Pode Guilherme procurar. Do Mademoiselle é saiu. Também um dos nossos patrocinadores. E olha só, nós temos quem? Continua aqui, esse é tudo seu. É tudo seu. Nós temos Fernanda Bessa, que hoje fez a minha maquiagem, maquiadora profissional. Ela que já maquiou a equipe, o show todinho do Gustavo Lima. Gustavinho! Gustavo Lima, você não estava lá, não chamou? Gustavinho, olha aí, cara. Você vê? E hoje, ela também é uma das nossas patrocinadoras. Quem precisar ir, vai casar, vai para um evento, quer ficar igual artista, bonito, pode procurar Fernanda Bessa nas redes sociais, que vocês vão encontrar o trabalho dela maravilhoso. Tudo aqui, ó. Tudo aqui. Guilherme Felipe. Olha só, sabe uma barba maravilhosa? Você vai entrar lá no meu... Você que tem uma barba, que eu sei que você gosta todo de mudar essa barba. Todo mundo aqui tem barba, né? Tá todo quem mundo tem com barba. Barba. Vai entrar lá no meu Instagram, tá certo? Que é Ricardo DM Melo Oficial. Não, Ricardo Melo Oficial. Nem eu tô tão doido nem sei o Instagram Ricardo mais. Melo, viu, gente? Segue lá, Ricardo Melo e Márcia Melo. E aí você vai achar os profissionais, os barbermans, que vão cuidar da sua aparência. Você não precisa ter uma aparência derrotada. Não precisa. Guilherme torna você um homem melhor. Lindo, maravilhoso. Tá você certo? Vê, o Ricardo, ele era derrotado. Olha, tô preparando ele pra ver se eu caso ele. Minha mãe quer me despejar faz gente, uns 3 anos. Gente, me ajudem as moças presentes, tá casadoras, né? Casadoiras. Quem quiser deixar... Ricardo não quer sair de casa de jeito nenhum. Quer não. Então, aí é melhor, preciso, né? Preciso... Matheus, vai que eu que essa moça fez que ela te segurou, Matheus? Você tem uma amiga? É uma mãe aflita? Um filho com 30 anos em casa? Não, eu tenho 30 anos não, mãe. Não? Já tem 20 anos. Gente, não tem, viu? Olha, gente, a nossa audiência está no pico. No pico. Subindo, subindo, subindo. E eu quero agradecer a todos que passaram por esse palco. E agora nós vamos chamar uma pessoa que... Você que está aí nos vendo. Poxa, e ouvindo, cara. Né? Porque muitos não podem... Então, quem é Matheus? Quem é Matheus? Onde está Matheus? Cadê, Matheus é gato? Matheus é lindo? Ou Matheus é apenas uma fraude?
Matheus pode ser feio, nós vamos saber agora. Matheus pode ser horrível, mas Matheus vai aparecer aqui agora e vai ser desvendado para você que está aqui em casa. Você, Matheus! Matheus vai vir cantar. Ele canta ainda, gente. Pensa, tava lá na fila de Deus, nasceu Matheus. Aí Matheus falou, Deus falou, bonito, charmoso. E canta, ainda canta. Matheus, bem-vindo. O palco é seu, arrasa. Segura no meu microfone. Depois eu quero. Posso pegar esse microfone aqui? Segura aí. E nós depois eu quero que você canta com uma amiga nossa, maravilhosa. Pedir, só pedir um pouquinho de retorno aqui, esse menino do som aqui. Retorno. Aí, só um pouquinho de retorno aqui pra mim aqui. Ele é enjoado, gente. Se não tiver retorno, também vai embora. Fala assim, coloca 3 tons no meu microfone. Coloca retorno aí. Rápido. Gente, prazer conhecer vocês, viu? Prazer é nosso. Prazer. Primeira vez aqui no Cerrado aqui. Turma de amigos, tá tudo aí. Levanta a mão aí, galera, por favor. Levanta, gente, grita. Aô, boteco! Fala comigo, bebê. Ver se os fãs do Matheus são bons. Bora cantar as mãos derramadas aqui hoje, né? Matheus, eu quero ver se essa plateia, esses fãs seus são bons mesmo. Aqui, além de beber, canta pra caramba. Ó. Eu vim aqui só pra te ver. Aí, ó, turma animada. Matheus, agora me fala porque eu só escutei voz feminina ali. Por quê, Matheus? Cara, eu não sei. É família? O que que é isso, Matheus? É só amigos. Eu tô em Goiânia há 1 ano e 2 meses só. Meu Deus, é de onde? Eu sou gaúcho, pô. Ah, tá reduzido. Pensa, gaúcho cantando sertanejo aqui. Quem é gaúcho aí? A Daia Gaúcha! A Daia vai cantar agora daqui a pouco. A gaúcha também? Gaúcha retada. Eu sou de São Leopoldo. Do lado, pô. Irmãos gêmeos, né? Nossa, ai. E eu sou também de lá. Você é de nada, mentira. Não, é porque tava tão gostosa essa interação que eu quis entrar também, sabe? Pois é, gente, que vocês que estão em casa assistindo, a nossa audiência subiu estrondosamente como nunca tivemos numa quinta-feira, hein? Coisa boa. Então, vocês vão avaliar, vão mandar mensagem lá na rádio. Se Matheus realmente fez jus à beleza aqui que a gente falou que ele tinha, viu? Vamos receber aí. Se tiver reclamação, pode fazer também. Matheus tá aqui de costa, porque ele tá conversando com essa banda maravilhosa. Matheus, você tem um Gol? Você tem o quê? Um Gol? Não tem, mas eu tenho um parecido. Eu tenho um Clio. Não, Clio não. É um Martin Nissan. Mesma coisa. É por ali. Né? Redondinho, pretinho. Eu chamo de Besouro Preto. Aí, ó. Tá bom. Mas faz sucesso. Gente, bora Mateus, lá que tem muita coisa boa aí. Você até com Fusca faz sucesso, para com isso. Tô olha, com ódio de você, Matheus. Desce. Brincadeira, pode tocar, canta aí pra nós, por favor. Tá exemplo pro hate. Bora cantar, gente, então? Vou fazer uma música aqui que é minha turma de amigos. Ama essa música, principalmente a Erika ali que tá com o Gustavo. Ama essa música, né? Vamos fazer Tem Pedaço Meu do Kleber e Cauã. Vamos começar com essa pra galera já ir bebendo uma e cantando comigo. Bora! Vamos fazer em sol, pode fazer em sol mesmo. Segura aí, solzão. Numa garrafa de cerveja tinha que vir escrito perigo. Porque toda vez que eu bebo, me chamo. E no meu telefone tinha que vir um sensor pra desligar na minha cara. Como é que é? A minha cara que quebrou. E por falar em quebrador, eu quero ver todo mundo cantando comigo. Tem pedaço meu em cada bar. Tem pedaço meu em cama de alugar. Tem pedaço do meu coração pra todo lado. Só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu em cada bar. Tem pedaço meu em cama de alugar. Tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Aô, Goiânia! Essa é derramada demais, não é?
telefone. Tinha que vir com seu som pra desligar na minha cara. Na minha cara que quebrou. E por falar em quebrador, tem pedaço meu em cada bar. Tem pedaço meu em cama de abogar. Tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu em cada bar. Tem pedaço meu em cama de abogar. Tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Alô, paixão. Rapaz, que mano derramado, gente. Me deu até sede agora. Tá tomando umas ali já do chopp Itaipava, melhor chopp. Rapaz, que chopp top, viu? Vamos cantar um modão aqui. Não, agora eu fiquei inspirado, viu? Vamos seguir a ordem, não. Vamos tocar um modão. Vamos tocar a bijuteria aí pra nós, por favor. Vamos ver se a galera conhece essa moda aí. Nego, só um pouquinho mais de retorno pra mim aqui. Só na voz, por favor. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passe nem me deixe em paz. A sombra de um amor que já doeu demais. Você foi pra mim coisa mais bonita que me aconteceu. Não posso imaginar os sonhos que me deu. E quanta insegurança me deixou. Adeus. Você não acredita mais. Eu fui fiel, fui fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, tem amor aqui não merecia. Eu pensei que era um macho errado, era bicho. Das mentiras, das palavras doces, vem calor no teu olhar tão frio. Na beleza do teu rosto esconde. Um coração vazio. É o amor derramado. Aô, modão. Esse modão dói demais, hein? Vamos fazer aqui uma moda que tá estourada. Essa eu ia falar essa agora. Vamos fazer aí solzão, né? Vamos fazer, puxa. Vamos fazer essa moto aí, tá estourada, né, velho? Estourou Diego Vitor Hugo e Bruno Marrone, Facas. Vamos cantar? Bora!
revoltosa. Primeiramente, guarde suas asas. Já me machuca tanto suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu sou com um beijo no troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se escassem procurando corte. São dois corações esperando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu sou com um beijo no troco. Como se duas facas se escassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Oh, manda apaixonar. Ao vivo. Primeiramente, guarde suas asas. Já me machuca tanto suas palavras. Tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo nessa briga. Hoje eu não tenho vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu sou com um beijo no troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se escassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu sou com um beijo no troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Sem procurando parte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Ei, modo apaixonado. Nego, se eu vou pedir pra aumentar um pouquinho só meu retorno aqui. As meninas aqui tão, tão intensas. Isso aqui é mal, viu? Moendo. Não, não, assim que é bom, filho. Só pra aumentar o meu retorno. Assim que é bom, tem que ter pressão, né? Vamos fazer. Ah, a música está... Os meninos tiraram essa. Vamos fazer voz de violão, então, a música. Gente, a gente tá com DVD pra gravar. A gente vai gravar agora por fevereiro, mais ou menos. E depois eu vou cantar voz de violão, que é a música que estará presente, será uma das músicas carro-chefe do nosso DVD. Que, aliás, é composição minha. E vai ter participação Bruno e Denner. Os meninos confirmaram comigo também. E o nome da música é Desacelerou. Depois, não, é Coração Sem Gasolina. Olha o terreno na música. Coração Sem Gasolina. E aí depois eu vou cantar a voz de violão aqui pra vocês, viu? Vou cantar a voz de violão. Nego, só pede pro... O menino do som tá aqui, não? Quem é que tá cuidando o som aqui? Nego, só manda um pouquinho de retorno pra mim, só um pouquinho. Pitadinha aqui. Bora nessa? Alô, ei. Alô. Acho que tá bom. Quando aí. Deixa eu ver como é que é. Eu tô rindo, mas é desespero. Tô mais perdido que sangue, tiroteio, rodando a cidade.
com medo de voltar pra casa. Olha o que faz. No passageiro as garrafas e a saudade. Tô enrolando na rua, bebendo uma por uma. Madrugada com vidro fechado, chorando tudo que toca no rádio. Parei no sinaleiro pra esperar o sinal vermelho. Quem sabe canta, vai! Batidas no meu vidro. E quando vier o bandido, falou, perdeu de seu pé mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. E três batidas no meu vidro. E quando vier o bandido, falou, perdeu de seu pé mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Leva o carro e deixa a bebida. Deixa você virar pra nós, André. Aí não aguento. Sem bebida não. Tô enrolando na rua, bebendo uma por uma. Madrugada com vidro fechado, chorando com tudo que toca no rádio. Parei no sinaleiro pra esperar o sinal perfeito. E três batidas no meu vidro. E quando vier um bandido, falou, bebeu de seu pé de mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. E três batidas no meu vidro. E quando vier um bandido, falou, bebeu de seu pé de mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Só leva o carro e deixa as bebidas. Deixa essa bebida pra nós. Ô, rapaz. Tá doída essas modas, não? Essas modas tá doída demais. Eu fico pensando que leva um homem a chegar ao nível de falar, pode levar meu carro, mas deixa minhas cachaças, que é o que eu preciso. Rapaz, esse é um nível crítico. Mas acontece. Acontece muito? Quem tá no jogo acontece, sabe disso. Você já entrou num momento assim que você falou assim, rapaz... É do jogo. Você já ficou muito triste por causa de mulher? Rapaz, eu só fiquei uma vez na vida. Ah. Só fiquei uma vez, aí fiquei mal, viu? Ficou muito mal. É... Né? Depois eu sarei. Sarou. Você bebeu muito cachaça. Gente, eu queria saber o que, que a cachaça tem a ver com o coração partido, sabia? Aí o povo tá anestesiar a dor. Anestesiar, né? Pô? Não é? Vai esquecer. Aí você esquece porra nenhuma. Desculpa a palavra. É porra nenhuma. Três da madrugada você tá ligando pra desgraça. Não é verdade? Eu fico pensando nesse negócio. Vamos fazer o seguinte: vamos chamar os aniversariantes do mês? Eu tô junto neles, né? Pois é, cara, parabéns, cara. Tá bom. Dia 20 de janeiro eu faço, né? Dia 20. Aniversariante? Ah, tá me chamando ali. Você tá me chamando? Deixa eu chamar as aniversariantes que eu vou chamar. As aniversariantes do mês, por favor, vem aqui. Bora, bebê. Venha, aqui é de branquinho, aqui, ó. Aniversariante. Lá de oncinha também. Venha, Tati, vem. Ô, Cristina Sartim, pode vir, hein? Cadê a Cristina Sartim? Vem aqui agora! Você tá intimada a subir aqui. Ô Paulinho, libera a Cristina aí. Venha, Cristina Sargentes. Venha. Qual que é? Sargentes. Sargentes. Venha cá. Pera aí, minha amada. Venha cá, venha cá, venha cá. Não, trouxe o copo junto. É porque essa é da minha. Tem que respeitar. A gente tem que respeitar, mulher. Tem que respeitar. Não, vem com o copo, vem com o copo. Eu esqueci o meu copo. Deixa eu ajudar vocês, vem cá. Eita, maravilhosa. Maravilhosa, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Agora sim. Olha só a Pri, como que é? Caramba, gente, quanta gente. Vocês não vão aniversário? A Jéssica também. Ei, nego, chama ali, ó. Jéssica, venha. Ah? Venha, bebê. Não, você vai ficar aqui também, rapaz. Vem cá. Vem. Olha, desse lado. Ó, mais uma chegando. Vem desse lado aqui do nosso amigo Matheus. Pode agarrar, passar a mão nele. Eu quero gosto. Vem cá, pode vir pra cá.
Pera aí, meu povo. Aí, Ricardo, vem cá, você tá muito encolhida. Posso cantar mais meia hora. Vem Ricardo. Pra essa banda. Oi, meu querido. Desculpa, Ricardo, como é que eu não sou com você? Ô, Ricardo. Oi. Você organizou, então. Agora a gente vai fazer um concurso com a voz do Matheus. Matheus cantando pra embalar aí o aniversário, o ano novo, né? E de idade nova de todo mundo. Você sentiu essa... Olha, pra soltar as meninas. Quem dançar melhor, vocês é que vão dizer quem dançou melhor. Vocês que vão escolher. Vocês vão escolher quem é que dançou melhor. Quem dançou melhor vai ganhar um prêmio. Quem dançar melhor vai ganhar um prêmio secreto que eu vou falar só depois. A gente vai ter que lá. Novinha vai no chão. Deixa eu perguntar. Novinha vai no chão, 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 chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão, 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 chão. Valeu, novinha vai no chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão, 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 chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão, chão, chão. Parou! Quem foi melhor? Peraí. Vou fazer a votação? Peraí. Vou ter que fazer a votação por etapas. Você tem que esperar porque deu dúvida. Deu dúvida. Tem que repetir. Não. Gente, peraí que ela fez uma performance maravilhosa com esse copo de caipirinha. Tem que ter foi um linda. Detalhamento aí. Gente, eu vi, vamos. Já tá tão dividido, o pessoal tá dividido. Entre a oncinha e o casal, tá todo mundo dividido. As meninas daqui, tá todo mundo dividido. Vamos de novo. Uma música que realmente as meninas mostrem o talento delas. A malemolência. É, uma malemolência, uma coisa lá do sul, pode ser, não tem problema. Poxa, tem que ser uma rocha, né, mãe? Pode ser. Pisadinha, uma rocha. Piseiro. Quem gosta de piseiro? Já que me ensinou a beber. Já que me ensinou a sofrer. Me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Já que me ensinou a beber. Já que me ensinou a sofrer. Me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Já que me ensinou a beber. Já que me ensinou a sofrer. Me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Chora, sabonete. Bom demais, gente. Agora acho que já dá pra decidir. Já dá pra ter uma ideia, né? Já, agora deu, agora deu. Eu mesmo daqui olhei, vi muita gente. Agora o cantor, olha só. Agora querem abusar do corpo dele. Que o negócio assim, que tem que dançar, gente, que tem que dançar. O Matheus, né, ele vai dançar sozinho depois. Matheus vai dançar. Mas deixa eu perguntar, vamos pedir pra plateia? Vamos pedir pra plateia. Pessoal, olha, vamos ajudar a votar aqui. O prêmio é bom. O prêmio envolve o Ricardo, o Matheus, não sei. O que é o prêmio? Os prêmios são vários prêmios, não? Não, é o vamos perguntar aqui agora. O prêmio. O prêmio maior que pode calma ser... Calma que eu vou explicar o que é depois, quem ganhar depois eu explico. Ó, gente, vamos fazer o seguinte. Aqui pra nossa amiga maravilhosa, loira, quem de oncinha. Gostou? Toda trabalhada com a sua caipirinha na mão. Tem que respeitar. Ó, essa aqui tá com força. Eu foi não sei essa, não, mas eu tô achando alguma coisa aí. Agora vamos pro casal. Agora aí. Massagem de palmas casal pra quem foi veio. Pra quem esse gostou? Casal maravilhoso. Olha só, tá gente, dividido, ó o barulho. Tá dividido. Vamos, gente, ajuda aí, pô. Agora ajuda eu quero aí, ver. Gente. Tá bom. Massagem de palmas pra quem achou que dançou aqui com essa Heineken maravilhosa na mão? Gente, já tá mais ali, já tá a torcida, já tá agora mesmo. Agora você, o que é isso aqui? É um gin, gente. Na humildade. É um gin. Ela tá ali na humildade. Quem achou que ela que dançou com um gin maravilhosamente bem? Bate palma. Ó, o importante é o gin. O gin é o que importante. Importa. É o gin. Agora vamos ver essa morena linda. Só ela. Quem dançou sem nada na mão, só ela. Morena. Quem bate palma? Gente, tá difícil. Tá certo, gente. Obrigado. Eu que ganhei, viu? Deus abençoe. Eu acho que agora deixamos. Os dois ali tiveram uma grande. Quem que é Tati?
Quem que tá votando na Tati? Ó, a Tati tá peleando. Vamos deixar a Tati, o casal e a Morena, as outras duas descem, nós vai dançar mais um pouquinho. Vamos de novo lá na Tati. E a Tati? Agora o casal. Tá forte esse casal. E agora tem a Morena, que foi boa a votação dela. A do meio também foi boa, né? Não, foi essa Morena, gente, aqui, ó. Vamos cantar um. Vamos fazer assim, eu vou falar o prêmio Tati, agora. Tati, foge aí não, ela tá te fugindo lá. Gente, Tati, quem segura. Ganhou? Vocês ganharam, tá bom? Obrigado. O casal. Ó, mas antes disso. Vamos disso, vamos cantar um parabéns pra você? Bora cantar. Parabéns pra todos vocês. Posso dar uma pra nós? Tazão. Parabéns pra você. Vai! Nessa data querida, muitas felicidades. Anos. Acelerar, vai! E parabéns pra você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Que paga a bebida. Então nós ficamos com qual dois é o vencedores. Isso. Quem ganhou foi o casal. O casal. Qual isso. Que é o prêmio? O casal foi vencedor. O prêmio vai ser entregue na mesa. Olha. Aguardem. É prêmio surpresa, gente. É o prêmio surpresa. Nós vamos mandar entregar. Todos os aniversariantes. Parabéns. Ah, sim, todos os aniversariantes vão ganhar. Parabéns. Que Deus te abençoe, parabéns. Viu? Graças a Deus. Em dobro. Deus te abençoe, minha filha, vá. Deus lhe abençoe. Manda zerada, não foi dessa vez. Deus lhe abençoe só, tá? Mas foi quase. Deus lhe abençoe. Bênção. Deus lhe abençoe, meu filho. E toca o show, né, Matheus? Bora cantar mais umas modas aqui, toca depois chamar a Gaia pra cantar comigo. Bora. Também aqui. Depois vamos chamar a Daia. Pode seguir, pode seguir. Está bombadíssima. Vamos chamar ela, vamos chamar a Daia. Daia. Tem mais cantores aqui? Tem mais cantores. Mira aqui também é cantor, né? Cantor também. É galera, é só artista aqui hoje. A Daia que tá ali vai cantar do seu nosso contemporâneo. Daia? Daia. Daia, vai cantar também. Vai cantar a nossa querida amiga Alex. Eita, rapaz, é só artista aqui hoje. Ó, gente. Bora fazer as modas. Eu tô inspirado. Eu acho que, inclusive, ela tá aqui. Você viu? Ó, já subiu, bora. Esse é o mistério do acontece. Vai fazer o quê, bebê? Boa noite! Daia Brasil aqui pra vocês. Gente, é um prazer, viu? Primeira vez eu venho no Cerrado direto, mas eu só escuto rock, que eu adoro, e é um prazer estar aqui junto. Massa, obrigada pelo convite. Ricardo, Deus abençoe. Bora de ilusão, vou chamar Dó Maior. Antes disso, quero dizer que a gente lançou uma música tem uns um mês e pouco com o João Bosco Gabriel. Vocês conhecem a música do João Bosco Gabriel? Só pro povo lembrar quem é João Bosco Gabriel. Daia Brasil, oxe, lançou uma música com eles. Desculpa, querido. Tenho faz um mês, é o mesmo tom. Bora escutar Daia Brasil com Y em todas as plataformas digitais, bora. Alô, ex-amor, já te superei, mas quero fazer amor. E dá aquela decidinha, por favor. E dá aquela decidinha, por favor. Do jeito que a gente fazia até amanhecer o dia. E dá aquela subidinha. E dá aquela subidinha, por favor. Não! E dá aquela subidinha, por favor. Do jeito que a gente fazia até amanhecer o dia. Valeu! Só pra lembrar o povo. Bora escutar Daia Brasil, João Bosco Gabriel, coração no espeto, em todas as plataformas digitais. Bora? Bora Dó Maior, então. Ilusão, vou te amar. Que a Daia gosta de sofrência. Quanto mais sofre, melhor é. Bora! Na hora que tá tocando instrumento, a gente escuta muito instrumento e pouca voz. Se puder dar uma ajeitada pra Daia, a Daia agradece. Vai. Eu sei. Talvez eu tenha sufocado o teu sentimento.
não consegui sintonizar o teu pensamento, sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Ilusão foi chamar. Vai encontrar alguém que você ama e que te faça o que fez comigo. Vai cheirar cada lágrima que um dia derramei por te querer, por te amar. E vai sentir a dor da diferença. Deixa alguém que só te engana. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Menino do céu. Ó, Daia. Daia. Ai, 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 quê? Mulher. Tu tá forte, mulher. Que é isso? Deixa eu te falar. Vamos fazer uma brincadeira bacana aqui? Eu gosto de colocar o povo nessas situações legais. Vamos fazer um negócio? Bora. Uma que vocês cantam juntos. Tem como? Sim, de supetão? Bora, gaúcho. Sou gaúcho de Novo Hamburgo, São Leopoldo no lado. Eu a gente sou tá de... tudo na mesma favela. Tudo. Sério? Eu sou daquele lugar lá. Vou fazer página de amigos, pô. Sabe fazer página de como amigos? Como é que... Nossa, vou fazer endosão aí. Aí ela puxa o refrão é com ela. O refrão é seu. Ela dó maior? É, dó maior. Pode ser? Refrão é seu. Eu fico ali. Oh! Vamos lá. Ela liga o terminando. Oi, Josiano. E tudo entre ele e ela. Disse que encontrou 8 pessoas. Não, é outra, esqueci. Oito. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar numa boa. Meu coração fosse feito de ar. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brigou comigo. Disse em poucas palavras, por favor, entenda. O ciúme vai ficar na minha agenda. Minha página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela. E eu não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Alô, Moderna! Este é. Uma baixa, né? Moderna! Ela ligou terminando. Tudo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Como se o meu coração fosse feito de ar. Pediu pra esquecer o beijo se abraça. E pra machucar ainda brigou comigo. E disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha. Como é que eu sou ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela. E eu não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Microfone, oh, é bom demais. Obrigada! Tá saindo minha voz. Uou, uou, uou. Olha esse trem aqui, parece que é um stage de aranha.
eu tô aqui saindo minha voz. Tá saindo minha voz? Tá saindo não, aqui em cima do retorno não. Ah, mas cadê, você cadê o meu DJ? O povo tá escutando, o povo tá escutando. Ali tá meu tá DJ. Ótimo. Esse é o cara. Deixa eu falar, mulher. Não, qual é o seu nome? Qual é o seu que nome? Que maravilha. Qual é seu você nome? É linda, maravilhosa e cantora. Obrigada, obrigada de coração. Inclusive, já tá aqui feito. Diogão, convido agradecer o Diogo. No nosso. Diogo, ele não tá obrigado, escutando, viu, não tem retorno som aqui. Som top. Querido, não tem retorno, não dá pra escutar ele não. Não, não, mas eu vou aumentar sua voz aqui. Deus abençoe, meu filho. Ele não tá escutando. Ele aumenta, essa voz. Deus abençoe. Ele não tá escutando, troca de microfone, é melhor. Ele tá, não tá escutando, não. Não tem retorno. Qual é, não tem qual retorno. É o dele aqui, nego? Homem, fala aí. Tá tudo bem? Ah. Ele tá falando tempão e tu não viu, porque não tem retorno. Eu sou meio surdo mesmo. Não tem problema. Ah, tá forte me agora. Vem, agora sim. E o povo deve estar tá morrendo de escutar, gente. Dai, deixa eu te falar, mulher. Pode inclusive, falar, tá confirmado que no nosso próximo evento você também estará com a gente, óbvio. Certo? Hoje eu tô muito feliz porque a Márcia me fez esse convite. Márcia, linda, maravilhosa, essa loira de azul. Minha toda mãe linda. Jesus amado, né? Só Jesus na costa. Não é verdade? Ela. Dai, olha obrigada, só. Obrigada, viu? Eu quero dizer que foi uma alegria ter você aqui nesse palco hoje. Obrigada. E já quero contar com você pro próximo. É óbvio, tamo aí junto. Aí, tu vai me chamar também? Tu já tá comigo já. Então tá comigo. O nome é artístico. Bora. Daia Brasil, meu nome Daia é Brasil. Daia Brasil. Daia Brasil. Daia Brasil. É Daiane. Toda Daiane é Daia, né? Daia Brasil. Daia Brasil. No Instagram tá Daia Brasil. Daia Brasil com Y, tá? Mandaram eu fiar o Y, por quê? Porque é mais chique, né? É. Mas é Daia normal, mas aí mandaram eu botar o Y, botei. Acontece nas melhores famílias. Os empresários, no caso, não é eu, não. Não é bom? E não é nem a família, é o empresário. Então é isso, Daia. Ó, beijo. Obrigada, você. Gente. Eu vou passar no. Segue a gente, escuta. Ô, oh, Coração no Espeto, coloca em todas as plataformas especiais uma moda. Do caralho, desculpa a palavra, mas é boa demais e tem muita moda. Semana que vem tem lançamento, na outra semana tem lançamento. Ali tá uma das compositoras da minha amiga, levanta aí, ó, amiga. Uhul! Uma das compositoras. Aê! Eu vou tá lançando a minha moda aí. Gente, tem moda muito boa. Daia Brasil com Y. Obrigada, Ricardo. Me tudo de bom, convida viu? Depois pra bom tamo churrasco, junto. Oxe, meu filho. Churrasco e cachaça é com nós, viu? Tá bom. Eita, menina. Gente, muito obrigada. Deus abençoe a vida de cada um. Amém. Deus abençoe. Palmas pra elas, aos dois. Gente, seguinte, a moda que eu vou fazer agora, já segue no Instagram que eu vou repostar quem filmar, viu? É Matheus com H, Comaceto. Dois anos, três vezes aí. Já segue, marca lá, Matheus Comaceto, que eu vou repostar com essa moda. Ô, aqui. Ô, Matheus. É aquela moda apaixonada. Matheus, como que eu... Ó, como que escreve Comaceto? É Matheus... Comaceto, dois S, dois T's. Mas aí você acabou comigo. Não, é normal, ué. Ah. Ele é Gustavo Lima com dois T. É, ó, Matheus, M-A-T-H-E-U-S. É, o Matheus é chique, porque tem um H, né? É chique, é de rico. Já o Comaceto é normal, como de família mesmo. Comaceto. Comaceto, é. É, coma de comer, entendeu? Come cedo. Ceto de... Eu ia falar um. Receito de nada, não é de nada. Eu ia falar um. Não é daquilo. Mas poderia ser, mas não é. Ninguém escutou nada, rádio, por favor, depois vão me censurar. Não pode. Matheus, você é poeta aí. Bora cantar, Rui. Fiquei tímido agora, gente. Daqui a pouco a vai saber que canta comigo. Te prepara, meu. Já quer ser a voz, toma uma aí. Tô com sede aqui já. Só os olhos. Que é som, não? Eu tô gravando esse áudio pra dizer que não dá mais e a gente vai terminar de ver. Ah, é, acho que é na quarta, né? Vez. Não tá certo, tá certo. Eu tô gravando esse áudio. Você anda muito ausente. Eu já tô ficando louco. Peraí, vamos começar de novo. E sabe canto, vai. Eu tô gravando esse áudio pra dizer que não dá mais pra aguentar esta saudade de você. Pra entender o quanto ainda te quero. Eu tô jogando o olho fora. Chego aí meia hora pra acabar com esse clima. Você vai ver que eu tô falando sério. Áudio enviado com sucesso. Aô.
eu já tô ficando louco. Peraí, vou começar de novo. Eu tô gravando esse áudio pra dizer que não dá mais pra aguentar essa saudade de você. Pra entender o quanto ainda te quero, eu tô jogando orgulho fora. Chego a idear pra acabar com esse clima. Você vai ver que eu tô falando sério. Áudio enviado com sucesso. É o que fala, é moda apaixonada, bebê. Cabezinha, sobe aqui pra mim. Vamos cantar a moda junto, eu e você? Você e eu? Gente, não sei de quem é essa água aqui. Tô bebendo. Tô nem aí. Alô, esse aqui tá bom. Esse tá bom. Posso aqui fazer? Vamos fazer um modão, né, Pê? Você vai fazer. Vamos fazer modão, melhor. Vamos fazer aquela. No meio da conversa de um caso. Rimar? Pode ser rimar? Tá, então eu puxo, você puxa o refrão, né? Porque, pelo amor de Deus. Pode ser. Então você começa. Tá. Você vai na frente, eu vou atrás. Bora, bebê. Vira o tamanho. Você consegue puxar essa aí lá? Você viu o tamanho? Você vai na frente, eu vou atrás. Você fez aqui o coração, é? Esse coração é pra quem? Pra mim. Pra você mesmo. Pra mim mesmo. Sabe quem se ama igual a você? Ah. A Kerlis lá. Uma vez ela falou bem assim pra mim. O primeiro mandamento na Bíblia. Amar a si próprio sobre todas as coisas. Eu falei, o quê? Como amar a si próprio sobre todas as coisas? Ela, a doutora é psicóloga, né? Psicóloga. Eita. Nós também tem psicólogo, nós tem todo, vários doutores aqui hoje, né? Tem o doutor Wallace. O Wallace também tá lá. Ali, ó, todo estourado. Chama, bebê. Tá. Rede não. Nacional. Agora ele só quer Rede Globo agora. Só a Rede Globo. Só a Rede Globo. Vamos colar nele, vamos colar nele que é sucesso. Deixa comigo. Agradecer a Marcinha que tá o aqui. O Paulinho ali. A Marcia. RB, aparelhos, meu empresário. O Ricardo também. Depois você manda R$100 lá na Pix. Mais um Pix. Nós tem nosso outro empresário ali também, o Elisomar, mais a Suene. Obrigado pela presença de vocês, tá bom? Muito, eu quero agradecer vocês sempre que me ajudando aí. A turma, hoje... A cara da Renata me olhando, vai falar meu nome, não? Hein, Gabi, encheu aqui hoje, né? Meus amigos também estão aqui, ó. Comi três de cabelo. Carlinha, Érica, Gustavo, a galera toda aí. Essa turma aí tá com a gente sempre, né, Matheus? Sempre, sempre presente. Aí deixa vocês bandear pros outros lados aí, tá? Então vamos de moda! No meio da conversa de um caso terminando, um fala, outro escuta, os olhos vão chorando. E a lógica de tudo é o desamor que sei. Depois que um descobre que o outro não se entrega, quem vai sair arruma as coisas, põe na mar. Enquanto o outro fuma um cigarro na sala, e o coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja e o outro tem a sorte. Vem, cabezinha. A vida é toda errada. O homem não se importa. A roupa amarrotada. E a mulher em crise. Quantas vezes chora a dor de ter. Foi embora.
agora a segunda parte. Mas quando vem a volta, o homem se arruma, vai ao carro, se banha e se perfuma, e liga pro amigo, e tanto lhe deu força, e jura nunca mais vai perder essa moça. E a mulher abraça a mãe, diz obrigado, e põe aquela roupa, e agrada o seu amar, e passa a tarde toda cuidando da beleza, jantar à luz de velas, amor de sobremesa. Quem sabe quando assim vem, ó, perto um do outro, a vida é diferente. Dois corações e uma história. A força da paixão que tem. Dois corações e uma ipioca. Rapaz, imagina. Essa doída. Seus, na volta perdida. Seus cachaceiros. Para de dar vontade de tomar. Seus cachaceiros. Rapaz, vamos fazer um modão. Eu que sou cachaceiro. Seus cachaceiros. Cadê o sanfoneiro? Vamos fazer um modão, rapaz. Daqui, ô, sanfoneiro. Bruto. Bora. Deixa bora. Eu te perguntar, porque eu não sei qual. Ah, essa aqui que tá funcionando. Qual que vocês vão cantar agora aí? Vamos fazer. Fernando Sorocaba. Não, essas não. Eu só peço. E. Eu só peço música que o povo não canta. E se nós fazer aquela assim, ó? Deixa eu falar. Olha só, meu povo. Você sabia que o nosso violonista ali, o Alan Vinhal, é cantor? Você é cantor também, ué? É cantor sim, seu safado. Bora cantar. Eu vou puxar pra cantar uma com você. Qual? Olha, enquanto eles decidem o que vão fazer da vida, Deus abençoe vocês. Deve cachaça, tá certo? Você vai pagar uma cerveja dessa? Paga uma cerveja dessa. Dá 10 mil reais. Tem que ouvir da lancha, é? É porque tá aqui, tá dando pra escutar aí? O microfone baixo, né? Meu Deus do céu. É porque o nosso técnico é maravilhoso. Não, ele aqui não fica no zap zap. Não, menino. Vocês estão bem? Como que tá a conversa aí? Eu tô pisando nesse fio aqui toda hora. Você tá negociando as modas. O que vai ter pro povo agora? Que o povo quer saber. É que é o seguinte, como ela é menina, ela canta mais agudo, né? Não. Aí eu tenho que. Não. Aí eu tô vendo as modas pra gente fazer junto. Agora a gente já casou uma moda aqui. Sério, qual? Eu acho que a galera não conhece essa moda aqui, é desconhecida demais. Não, essa moda aqui não é. Moda. Ninguém nunca ouviu essa moda. Essa não. Deixa eu te falar, você acredita que eu acabei de ganhar 10 mil reais do velho da lancha? Já deu aí? Quem é o velho da lancha aqui? Não, ele não é o velho, porque ele é novo, né? Mas é o novo da lancha. Tu ganhou 10 mil dele? O que você fez pra ganhar 10 mil? Renata, não sei, eu tô com medo do que ele vai pedir em troca. Ah, rapaz. Tá certo? Não quer nada não, né? Foi de esmola, ele disse. Ai, ai, ai. Nossa. Qual vai ser a moda aí pra nós? Bora, deixa o sanfoneiro puxar, vamos ver se a galera conhece. Olha o mistério, hein? Que eu bebo, eu não vou saber nem onde eu vou estar. É hoje. Eita, trem. Eu gostei de um gás do retorno aqui pra mim. Esse aqui, ó.
de amor. Procure remédio na vida noturna. Com a flor da noite, uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é contra amor que a gente cura. Vem curar a dor nesse mal de amor. Na boate azul. Quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito? Se não sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui da zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher. A flor da noite da boate azul. Chama o quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam suas portas, sozinho de novo, tive que sair. Sair de que jeito? Se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou. É palma, meu povo, palma, é palma, é palma. Gente, o bom de ter um apresentador. Eu falo, todo cantor devia ter um apresentador do lado. Tinha que ter, né? Porque o povo, vocês não bateu palma, não é palma, entendeu? É isso. Deixa eu falar pra vocês, eu queria propor um negócio, pode ser? Depende do que quer. O negócio é o seguinte, bebê, é só passar metade dos bens pro meu nome, brincadeira. Simples. Sim. Rápido. Deixa eu perguntar pra vocês. É o quê? Peraí, vamos ver o que, que nosso querido quer falar. Passar pro seu nome, eu vou passar 3 filhos pro seu nome, pode? 3 filhos? Eu não, querido. Eu tô longe de querer ter filho. Passar 3 filhos pro meu nome? Rapaz! Eu nem não creio, eu fico até gago. Já pensou? Se tem uma coisa que eu tenho medo é ter fi. É responsabilidade demais, né? Não, dá despesa. Também. Esse negócio, nossa, que fi bonito. Na hora que nasce, já vem uns 3 boletos agarrados na mão. E que, se eu tiver 3 filhos homem bebê igual o pai, eu tô fudido. Aí acabou a vida. Deixa eu ver a nossa... É mesmo, olha só. Inclusive, eu queria... Ô, Alan, como você tá, meu filho? Vamos cantar uma moda aqui com os nossos... Eu quero chamar o Alan. Depois eu quero chamar nosso amigo ali, pode ser? Aí depois, o que nós vamos fazer? Bora. Vai cantar uma moda... Você deixa eu dar a ideia? Na hora. Deixa eu... O que você vai fazer? Vai cantar uma moda com o nosso querido amigo Alan Vinhal, porque ele é o meu menino de ouro. Depois nós vamos chamar esse daqui que vai ser meu outro menino de ouro. Como, tá, como é que é o nome dele? Alan? Alan Vinhal. Alan o quê? Vinhal, do Vinhal, vinho. Vinhal, Vinhal. Inclusive ele mexe com bebida. É lá de Bento Gonçalves, esse aí, lá do Rio Grande do Sul. É. Importado pra Goiânia. Importado, tchê? Aí vamos fazer assim? Ela... É verdade.
Vai cantar ela e aí depois vamos puxar o moço aqui pra vir aqui. Aí tá livre. Aí canta. Tudo junto. Inclusive, é tudo junto. Negociar. A gente tá dialogando aqui, ó. Conversando. É que é um grupo que vocês não sabem o que tá acontecendo aqui, ó. A não ser porque eu tô falando do microfone, mas vocês não saberiam. É que eu tô passando meu número da conta pra ele transferir o Pix. O Pix. Pix. Alan, senta pro rede. Vicky, como é que eu vou fazer? Eu não entendi, foi nada. É pra ficar aqui, pra sair? Vamos descer então. Tem pedestal aqui pra botar pro menino? Você vai ficar aqui, Matheus, meu rei. Vou ficar aqui? Você vai... Não, você vai ficar cantando junto. É porque eu invento as coisas, sabe? E eu vou envolvendo a galera. Eu vou cantar junto com o menino aqui. Bora. Você tá segurando? Mesmo. Ah, depois vai pra cantar sua música, hein? Ah, vou cantar, pô. Na hora. Vou pegar o violão dele pra tocar depois. Oi, boa noite. Boa noite. Boa noite. A boa voz aí? Falei com as estrelas e com a lua. Sentei no palco da praça, tentando te esquecer. Isso é bruta. Sim. E sabe nada comigo, vamos lá. O sonho você vê provocante. Deu um beijo doce, me abraçou. Pode fazer sozão lá. É. É, não sei. Você sempre fez. Vamos lá. Sei. Bora. Você puxa, hein? Você sempre fez os meus sonhos. Sempre soube dos meus segredos. Isso já faz quanto tempo? Eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias. A minha cabeça já está tão vazia. Mas é a primeira vez. Ainda me lembro bem. Vamos lá, Matheus. Talvez eu seja no seu passado mais uma paixão que foi no seu diário arrancada. Sonho, sonho, sinto que és
minha vida. Você sempre fez os meus sonhos e sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias. A minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro dela. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Choro só e sinto que resta alguma esperança. Saudade quer arrancar essa página. Minha vida. Poxa, essa ideia então pra deixar o pessoal cantar, senão eu vou. Foi top, menino. Deixa eu ficar até amanhã. Vamos fazer Milionários José Rico, bora. Bora. Decida. Bora fazer que eu também quero chamar meu amigo ali, ó. Bora! Vamos fazer em Ré menor? Faz em Ré menor? Você vai ver que vai dar. Na hora que o povo vai cantar. Você ajuda a cantar? Vai ajudar a cantar? Então toma um gole, toma um gole. Só pra dar aquecida na voz. Porque no amor há momentos que é preciso dizer um para o outro. Decida. Assim. E sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o show. E nosso amor está indo água abaixo. Se deixar virar relaxo, temporal apaga o fogo. Porque você não olha nos meus olhos. Seu beijo não tem o mesmo sabor. O seu carinho não me faz dormir. Nem sua quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinho na hora do jantar. Me diz que já comeu. Não vê novelas, nem liga o som. Diz que não tem nada bom. Que satisfação é o seu. Você se esqueceu que dentro desta casa eu existo. Que em 82 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas o incomodado tem que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Eu quero vir. Como um marido, pois desse jeito não estou aguentando. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te
aparecendo a viola. Aô, lasqueira! Ixi, mano. Rapaz, né? Tô cantando uma saideira aqui. Vamos fazer o seguinte. Matheus, Matheuseira. Abra comigo. Vocês vão cantar mais uma? Quer cantar mais uma? Deixa eu fazer um negócio aqui interessante. Manda. Você vai cantar a sua de saideira. Tá. É isso que você quer? É. Ah. Mas vamos fazer o seguinte, eu queria pedir pra você cantar com ele. Com quem? Com ele. Bora, ué. Sobe aí. Eu tô lhe usando, Matheus. eu tô percebendo. Ah, mas tá gostoso. Tá legal. Não, vocês estão gostando aí, gente, ou não? Estão gostando? Beleza. Tá bom? Então a gente continua. E aí? Meu amigo, antes de qualquer coisa... Então é o seguinte, tinha um repertório aqui. Meu amigo... Eu tô seguindo, foi nada do repertório. Eu segui duas músicas. Deixa eu virar esse pedestal daqui. Rapaz, aqui no programa Ricardo Melo falando... Ao vivo, né? Não tem nada desse negócio de repertório, não. A banda tá até acostumada já. Você tá bom, compadre? Alan. Bom demais, véi. Bora cantar uma banda juntos. Coco. Aqui é João Paulo e Daniel agora. Aô, você quer sentar? Trinta, nada. Ué, faz aí o que... Escolhe, o que escolhe. O que você manda. Boa. André Alves, vamos fazer uma música pra ti. Já, já. Essa é boa, hein? Gente, primeiramente eu quero parabenizar essa banda aqui, gente. Cara, essas feras, viu? De coração. Tô aqui aplaudindo ali, sentado, achando top demais a conta, viu? Gabi! Agradecer a Gabizinha. Gabi diferenciada. Gabi é diferenciada, menina talentosíssima, humilde, simplicidade. Bebê, sabe que você mora com o meu coração, né? Sabe disso. Menina demais, pô. Verdadeira demais. E... só tem que agradecer. Eu tô um ano e dois meses aqui em Goiânia e já é parte da família praticamente, né? Irmãos a gente ganha de coração, né? Você já é goiano, tá ligado? Sabe disso. Graças a Deus. Essa aqui é uma irmã que a música me deu também, é diferenciada. Eu tenho um carinho gigante por ela. Vamos cantar? Qual que é essa música mandaram aí? Gostei dessa música aí. Pode ser. Ao Elias! Você vai, né? Eu vou só te acompanhar. Que música é? Se a saudade roubesse assim, se fosse a solidão, se eu pudesse gostar só de mim, te expulsava do meu coração. Se eu pudesse não ser como sou e aprendesse como a sonhar, mas só sem sentir amor, você sabe que ganhou. O chefrão. Mas não vou me entregar. Regaça. Todos meus sonhos são teus, pois comigo você sempre está. Mesmo quando eu penso em Deus, eu só sei te lembrar. Te lembrar. Se fosse preciso escolher, me chamar ou poder te esquecer. Se você é danado, mas é bom, hein? Deixa eu pegar um nesse menino aqui. Homem sabido. Ao vivo, bebê. Se eu pudesse não ser como sou. Cadê o retorno da gente? Tá bom. E aprendesse como te odiar. É comigo assim! Sem sentir amor, você sabe que ganhou. Eu não. Mas não vou me entregar. Todos meus sonhos são teus, pois comigo você sempre está. Mesmo quando eu penso em Deus, eu só sei te lembrar. Se precisa escolher em te amar ou poder te esquecer, sei que o meu coração pediria. Te
10 mil vezes você. E se fosse preciso escolher quem te amar ou poder te esquecer, sei que o meu coração pediria duas vezes você. Meu parceiro, é um amor. Bora. É um amor. Bom demais na conta. Bom demais, tamo junto aí. Ah, Johnny Rodrigues ao vivo. Não vou negar que sou louco. Tô maluco. Cadê? O quê? Eu não vou negar. É saudade, você traz felicidade. Eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar, você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fadas. Da minha fantasia, paz que eu preciso pra sobreviver. Um diamante transparente, um lobo alucinado, um mil inconsequente, um caso complicado de se entender. Eu quero ouvir. Ah, é o amor que mexe com a minha cabeça e me deixa assim. Mas é bom! Aô, Goiânia! Gente, que delícia daqui! Aô, Brasil! Aô, Goiás! Gostoso demais! Inclusive, vamos mandar um grande beijo para todos que estão aqui, mas principalmente para os nossos ouvintes da rádio XYZ. XYZ, a maior rádio do Brasil, bebê. Chama! Fala comigo! Chama, bebê! Johnny Rodrigues! Que é exatamente para todo o Brasil, norte a sul, leste a oeste, nós temos ouvintes nos acompanhando agora, tá certo? Deixa eu te fazer uma pergunta. Fale, meu rei. O que você gosta de ouvir? Fala aí. Sabe o que eu gosto de ouvir? Ah. Boi Soberano. Mas é bom, hein? Pessoal. Pô, mas quer parar o tempo. A pessoa fala assim, essa é boa, não conheço. Vou postar João Paulo e Daniel, pô. Pode ser. Deixa eu misar, qual que é boa? Misão. Qual que é? Eu gosto de Gustavo Lima. Bom também. Você conhece, sabe aquela de menina pra mulher? Bom também. Pode ser, você sabe? Não, eu não sei. Você não sei qual, o Gustavinho, qual que você é que sabe? Vai, vamos Cidade fazer. Inteira. Não é ele que canta, mas é, não é ele. Mas puxa o tom abaixo. Pode ser, se for. Dá uma animadinha, que certo? Bora. Vamos fazer um shot aí? Bora sim. Pode ser, ué. Zé da Recaída? Canta Cidade Inteira. Entende aí? Bora essa. Zé da Recaída. Zé da Carreira. Gostei dessa. Zé do quê mesmo? Recaída. Alô, Gabi! Zé da Cachaça. Então vamos lá. Eu tá quero ligado? Boi Soberano. Tom. Quero Boi Soberano. Tua mais. Qual é o tom original dela? De duas horas. Mais alto, você vai? Vai. Bora. Pode ser mi, então. Sol, ré, mi, fá, sol. Você quer subir mais um tom, é? Eu causando problema, tá dando um monte de nota no Brasil. Pois é, rapaz. Bora. Pode ser assim, vai lá. Gostei. Cadê meu sabonete? Oh, mas é bom. Simbora assim, então. E tua mais de duas horas ensaiando uma recaída. O medo já tá na tela. É só apertar a medida. Cadê
Barbie, vai! Me vê uma dose pra mudar minha vida, a bachata pra melhor que você tem. E pra ver se com inspiração e o de par ela vem, um empurrãozinho que falta, ai, ai. O quê? Pra completar essa chamada, vai! Atende aí! Você tá rica, ainda tá ligada aí. Tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo cê me chama de Benzinho. E atende aí, o Zeraeta ainda tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo cê me chama de Benzinho. Com o Marcelo e o Johnny Rodrigues. Mas é bom. Yeah. Uma dose pra mudar minha vida, é melhor que você ter. E pra ver se com inspiração e onde para ela vem, o pôs em falta, yeah, yeah. Pra completar essa chamada, rende aí. O Zeraeta ainda tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo você me chama de Benzinho. Atende aí. O Zeraeta ainda tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo você me chama de Benzinho. Atende aí. Quem gostou, bate palma aí, meu povo! Ah, um abraço. Beijo, Mizão. Mizão pra nós. Rapaz, hoje Mizão. Cedo chorei, ah, acordei com você na cabeça. Dá meu copo aí, Paulo. Não é sempre que eu te esqueça. Obrigado, Gabriel. Tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou, vai. A canção que você mais gostava. Você estava comigo, por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. E eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Bom também. Sabe a música que eu gosto de cantar? O que conta toda a história? Puxa o dozão pra nós. Essa vai saber, quer ver? Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma via, moça. Eu só sei cantar. Ah, moça, eu não tenho dinheiro. Minha riqueza eu vou te contar. Um braço da viola, moça. Eu só sei cantar. Oh, Deus! Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir. Enxergar no fundo do meu coração. E moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. Mas eu tô querendo mesmo é me casar. Se me achar careta, eu te peço perdão. Mas eu quero falar com seus pais, pedir a sua mão. Sim, Mateus! E se você aceitar, eu vou de um violão. O seu coração vai ser meu pai.
canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. Um braço da minha alma vai me consolar. Até você abrir de vez seu coração. Seu coração. Uma dupla de dois. Meu Deus do céu. Rapaz, cê, eu tenho que passar daqui, velho. Você zornou de um não, jeito. Não acabei de chegar, ué. Você zornou de um jeito interessante aí, hein? Aqui vai segunda, primeira, rapaz. Aqui inveja, inveja branca. Rapaz, deixa eu falar. Pro povo te achar, como que o povo te acha? Gente, boa noite mais uma vez. Eu sou o Johnny Rodrigues. Quase bom dia, né? Quando chegando na meia-noite. Tá top. Condado pra trabalho, 984-37-0286. 984-37-0286. Johnny Rodrigues, ao vivo! Johnny, meu amigo, obrigado. Você é top de linha. Obrigado. E vamos estar junto aí em outras edições, hein? Aguarde. Fico feliz com o carinho de vocês aí pela recepção. Obrigado a vocês pelo carinho, tá? Todo mundo aí. Deus tá abençoe. Assistindo aí. Jonas Rodrigues. Valeu, obrigado. Tamo junto. Mateuseira. Vou fazer a saideira aqui, né? Deixar as meninas tomar conta agora. Deixa eu falar pra você uma coisa. Manda. É a sua música de trabalho essa que a gente vai escutar. É, essa música composição minha. Composição sua. Composição minha e vai estar presente no nosso DVD, que a gente vai gravar agora em fevereiro. Aô, participação, menino. Participação de Bruno Denner. Então temos aqui então uma primeira mão. Uma primeira mão. Mas de primeira mão pra vocês. Exatamente, primeira mão. Inédito. Inédito, bebê. Segura, Brasil. Ah, aqui chegou até, ó. Vou fazer aqui a moda aqui. Ó, inclusive, eu quero agradecer, porque olha só que honra que eu vou te dar, homem. Vai. Nós vai. Vamos pegar, eu quero chamar aqui no palco a minha maravilhosa mãe. Ricardo, para falar da Rede X de comunicação. Olha só, antes de encerrar, meu povo e minha pova, foca em mim agora. Meu povo e minha pova, o negócio é o seguinte... Todo mundo de ouvido. Só mais um momento que eles estão combinando ali. Deixa eu te falar, meu povo. Foca em mim, Brasil! Foca em mim, Brasil! Olha só, antes de nós procedermos, vamos lembrar da Rede XYZ de comunicação. A Rede XYZ é focada no atendimento a empresas, artistas e carreiras, tá Sim, certo? Ricardo, né? Você fala das gravações, de gravação de EP, tudo isso a gente faz. Exatamente, nós temos uma página, uma parte da rede específica para você, cantor. Artista. É gravação, produção musical, EPs, guias, lives, tudo que você precisa para sua carreira decolar, nós temos na Rede X, tá certo? Certo. Então, Ricardo, agora vamos de Matheus. Vamos. Já, autoral, autoral. Autoral, autoral. Vamos lá. Bora de moda então, hein? O nome dessa canção aqui. Coração sem gasolina. Olha que situação, gente. Mas essa música é uma das músicas que eu mais me identifico. E é uma das músicas que vai estar presente no nosso DVD em 2021. Com certeza vai ser um ano abençoado para nós todos. Em nome de Jesus, amém. Se não, um pouco mais pra frente, preciso de retorno. Hein? Aqui. Olha que canção perfeita era você e eu. De sonho a pesadelo, esse seu adeus. Eu sumi. Sumiu, foi embora, hein? Coração é sempre atrás de você. E mesmo em alta velocidade, eu fui te perder. Acelerou, foi parando e parou.
sem gasolina. Sem o amor dessa menina, desacelerou. Foi parando, parando e parou. Coração ficou sem gasolina. Saudade aqui não bate, não passa por cima. Aê, Brasil! Rapaz, olha pra aqui. Desacelerou. Foi parando, parando e parou. Coração ficou sem gasolina. Sem o amor dessa menina. Desacelerou. Foi parando, parando e parou. Coração ficou sem gasolina. Saudade aqui não bate, não passa por cima. Sucesso! Já é sucesso! Participação de Bruno e Dene nessa canção. Ficou linda, viu? Ficou linda demais. Parabéns, ó, ficou muito perfeito. Eu perdi a voz aqui. Rapaz, ficou perfeita. Aqui. Acho que eu peguei outro microfone. Ficou perfeita, viu? Linda, linda, linda essa música. Autoral do nosso amigo, tá certo? E olha, em quais plataformas, como que o povo faz pra achar essa música? Gente, bora seguir nós lá no Instagram. Matheus. Matheus com H, né? Que é chique. Matheus com chique. H. Arroba Matheus com H. Matheus com H. Comaceto. Dois Matheus, S. Comaceto. Comaceto. Exatamente como se fala. Comaceto. Com dois S. Dois S, dois T's. Mas se eu botar o Matheus Comar, já vai aparecer. Já vai aparecer que Comaceto. Só tem ele. É. Top. É único. E vamos seguir vamos seguir apoiar a música aí na, rapaz, no YouTube, onde tiver, né? É isso aí, gente. Vai, o nosso DVD estará disponível, né? Em todas as plataformas digitais. Vamos compartilhar, amigo. Não só no YouTube, como Spotify, no Deezer. Vai todo mundo escutando. Vai estar disponível o nosso DVD. Mas a gente vai gravar agora em fevereiro. Então, essa música foi de primeira mão pra vocês aí, viu? Olha, primeira mão aqui, ó, pra dar sorte, Rádio X Tem Pé Quente. Amém. Está Amém. Convidado aí ao vivo na rádio durante Bora. A semana pra uma entrevista. Lá lançar a música lá, né? Lançar lá, tá Exatamente. Convidado já. Tá com a entrevista garantida, então, tá certo? Fechou, Matheus. Matheus, foi lindo, foi belo, foi maravilhoso. Você, agora você vai ter que se despedir da galera ou eu posso deixar você mais umas 3 horas? Não, eu vou estar aqui bebendo, depois a gente sobe de novo. Bebe, vamos fazer o seguinte, então. Nós vamos dar um tchau todos juntos ali. Todo mundo um tchau junto, depois ele Mas, volta. Olha só. Olha que coisa maravilhosa. Chamar a Gabizinha então pra cantar mais umas modas aí. Mas olha só que coisa maravilhosa. A gente vai chamar agora. Só os piseiros. A gente vai chamar agora. Então eu quero fazer um bem bolado, porque nossos amigos ali, eles vão subir. Beleza. Rapidinho. Eu vou chamar o Nairon pra ele falar, porque o Nairon é o cara fera. Chama os meninos. Marcos Brito e Rafael. E aí, vamos fazer o seguinte? Gente, eles vão cantar aqui um pouco pra vocês. Vamos chamar Marcos Brito e Rafael. E Gabriela, se ela puder subir aqui também pra fazer uma moda com os meninos. E vamos fazer o seguinte? Vamos fazer o seguinte, Matheus? Ricardo, vamos fazer o esquema? Olha só, então aqui pra rádio nós vamos nos despedir, porque nós vamos encerrar a transmissão. A rádio tem uma grade que tem que ser respeitada, então nós vamos encerrar a transmissão, mas o show aqui continua com vocês ao vivo até amanhecer o dia. Bora demais, tá certo? Combinado? Encerrando. Me chama que eu volto. Aqui gosto de cantar. Então, meu povo, olha só, eu, Ricardo Melo, falando para todos vocês. Eu, Márcia desejo... Melo, nos despedimos nessa noite. Beijo para todos que ficaram conosco até este momento. Um bom final de madrugada e até a próxima. Até a próxima. Amanhã, às 17 horas, eu estarei entrevistando Francisco Mil lá na Rádio XYZ, nos nossos estúdios. Acompanha, tá certo? Beijo, beijo, beijo a todos que nos assistiram até agora. E beijo tchau. E tchau! Agora...